Boa sorte aí, certo, irmão? Vai que vai. Tá ligado? Ó, primeiro, 4-2-2-2, como você já sabe. Boa sorte aos dois MCs, vamos que vamos. Caro Coroa? Coroa, Croc escolhe. WM começa. Vamos lá! DJ do França! Toca aquela pra nós! Como eu costumo dizer, se batem, filhos! Salve geral que tá em casa na Twitch, certo? Isso é batalha da aldeia, porra! Salzinho, mais pesado da tribo que incendeia essa batalha! Tranquilão, ó. H-I-P-H-O-P, essa é a cultura hip hop. Vou rimando no drill, sou smoke pick pop. Então você não pega meu parceiro que eu estrago. Do pop, cê é Snoop Dogg, cê é só um cachorro mago. Tranquilo, tá ligado, né parceiro, vou levando. Que sinceramente eu brinque nesse beat, eu tô insano. Entendi que cê representou no passado e eu tô maduro. Treinei no presente, tenta pegar no futuro. Eu não preciso, meu mano, porque minha história eu já tava fazendo. Enquanto cê tava tentando, meu mano, eu tava ralando, tava acontecendo, tá ligado? Não é Snoop Dogg, aqui cê se fudeu. Você que quer ser os caras, nessa porra eu vim ser eu, tá ligado? Então repara, WM, isso é fato. Coloca o B na frente, que atropelo de BMW, tá ligado? Meu mano, aqui você dá fala. Tô mirando sua carcaça, eu vou jogar no porta-mala. Vou tirar dentes, é a minha quebrada e eu trago rima no RAP. Sei que o Krauk quer ser o Krauk, de onde eu venho, ninguém quer ser você. Ó, que eu já vou desenvolvendo, cê tá bem ligado aqui na moral, que só quer cultura de hip hop, quem faz rima e aguentar ser real. Mas é sempre assim, meu mano, cê sabe, na moral, ninguém quer ser eu porque não conseguiram fazer igual. Ei. Não quero que ninguém seja porque eu não sou exemplo, quero ser o melhor pra mim, pra quem me ama, vai vendo. Você só é exemplo pra quem te ama, tá ligado, parceiro, sou sujeito homem, sou exemplo aqui no microfone, levando paz pra quem já passou fome. Por isso mesmo que eu chego fazendo o rap aqui na batida, pra quem mordeu o rap por um prato de comida. Vida. Cala a boca, vitimista do caralho. Eu vou te mostrar agora o valor do meu trabalho. Eu não tive pai, meu mano, e aqui faço frio. Eu também já passei fome, porra, mas eu tô aqui. Ei, WM chega na rima, ele já logo engatilha. Você não teve um pai? Ei. Entendo casos de família. Ei. Já sigo aqui, tá ligado, parceiro, aqui eu já vou te dizer. Esse problema não é meu, sua história é boa pro SBT. Só pra você ver, meu mano, como tá com pressa. Esse que representa, olha só, é só conversa. Eu mostro, meu mano, como cê rima mal a beça. Sua dor importa, né? A dos outros não te interessa. Tudo pá, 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 tipo, pá, pá, pá. Cê tá doido. Cê tá doido. Cê tá doido. E aí, olha só. O mais fora. Aí, querer. Oh, nós tá aqui esperando você decidir. Um minuto de votação. Oh. Bora. Participa. Que batalha é essa, pai? Meu Deus do céu. Fala aí, meu Ying Yang. Ying Yang, velho. Fala aí, meu Ying Yang. Tony Country. Fala aí. Fala aí, meu Yang. Bagulho tá doido, moleque. Na moral. Assim, tortão pra direita, vai. Corta pra sapaquinha. Tortão corta pra direita. Sapequinha. Não, aqui, ó, pra poder dar o Ying Yang aqui, ó. 10 mil votos? 6 mil já? Eita. Uma 10 mil votos, ó. Uma 10 mil votos. Cola, vota. Meu Deus do céu. Deu? Hello. Corta aqui, ó. Safadinha. Vem. E aí, votou? Votou. Deu? Galera de casa. Deu Krauk. Krauk. Jurado, eu vou lá no Espírito Santo. Espírito Santo. Vem com nós, bigodinho de ouro. Olha a carinha dele, olha a carinha dele. Krauk. Ô, galera, aciona o áudio pra gente ouvir aqui. Seu voto é quem? Meu voto é Krauk. 1-0, Krauk. Bauer, yeah!
confirmando. Krauk, 3 votos. Que? Krauk, terminou com o na moral, na moral. Ei, pode puxar, Bob. Pode puxar. Ei, vem assim, vem assim, vem assim, ó. Tipo assim, tipo assim, ó. Essa é a história de um anão que deschavava. Anão deixava, anão deixava. Mas o anão já deschavou, será que vai acender? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? E vendo uou, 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 tipo assim, ó. Ele falou que ninguém quer ser eu na sua quebrada. Aí vou te contar o motivo dessa parada. Porque, meu mano, eu vou seguindo na batida um Zé Povim, igual você inventa coisa da minha vida. Então beleza, mano, aqui a verdade dói. Vai fazer o quê? Vai me chamar de playboy? Então faz o seguinte, a rima é linda. Manda uma rima que ninguém aqui ouviu ainda. Eu faço isso sempre quando eu tô na praça, fazendo meu freestyle e desenvolvo com meus parça. Eu faço a minha parte porque eu sou maloqueiro. Já vou. Você faz pro rap só se tiver o dinheiro. É a nossa diferença, meu parceiro, eu vou dizer. E de verdade eles não querem ser igual você. Não quer ser igual a eu, tá ligado? Eu vou dizer. Eles querem fazer a arte um dia poder crescer. Falou que eu tô aqui por hype, escuta o free. Eu tô desde antes de ter vídeo e eu não vi você aqui, tá ligado? Então, meu mano, você é demente. O hype que cê surfa nessa porra, quem criou foi a gente. Tá bem suave, meu parceiro, eu tô na linha. Eu surfo no seu hype, mas você quer surfistinha. E vou desenvolver vendo, porque a gente é sujeira, é que é capoeira, nós na ginga da rasteira. Não, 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 acho que então você não me conhece. Pensamento profundo igual monstro do Lago Ness. Surfar no hype o quê? Você não entendeu. Você nunca vai ser ninguém se não trabalhar e criar o seu. Eu tô criando o meu, por isso que eu tô aqui. Cê que tá desmerecendo minha função de MC. É o monstro do Lago Ness, esse aqui se expande. Se cê colar na minha quebrada, cê vai dar logo um pé grande. E se foda, eu colo onde eu quiser na batida, porque eu tenho postura pra entrar e sair de cabeça erguida. Então cê tá ligado, eu sigo nessa pista. O único hype que você vai ter assim é de vitimista. Não é hype de vitimista, tô fazendo meu freestyle. É que você não pega o sentimento no detalhe. Por isso mesmo, olha só o que que aconteceu. Você falou do início, mas agora desmereceu. Isso é arte. Isso é espetáculo, mano. Isso aqui é um espetáculo. Tá ligado, mano? Aproveita! Aproveita! Aproveita e fazer parte disso aqui com nós. Um minuto de votação! Vem com nós aí. Gostaria de parabenizar não só o WM, como o Krauk, como todos os MCs colocaram tá aqui presente. DJ Koala, mano. Seus moleques estão treinados, pai. Aí, na moral. Esse beat aí é da academia, velho. Vai perguntar de quem é esse beat? É da Academia. Vai aparecer de Beat. Na edição, vai aparecer aí, na edição. Aí, você vai lá no Instagram e vai procurar Academia de Beat, ele vai ter um link lá que você vai se cadastrar, ele vai te apresentar, mano, oficina, aulas, tá ligado? Se você quiser comprar um beat, tem lá, tem dos alunos dele, tá ligado? É ou não é? Tô falando caô, alguma propaganda enganosa? Não é. Então, mano, cola na Academia de Beats, porque isso aqui é beat original, tá ligado? É beat 100% nacional. Galera de nós. Casa, Krauk, jurado, Baweb, sua decisão é? Krauk, próxima fase! É nóis! Dimas, só pra confirmar o terceiro voto do jurado. Vou mexer que você não ficar rindo. Eu voto é Krauk. Krauk! Certo! Parabéns, boa, WM! Boa. Parabéns, Krauk! Valeu! Valeu, WM! Você é louco, pai! Que batalha monstra, tio! WM é meu camisa 11. Vem com nós! Porra. Abre essa carteira, sinta-se Madagascar! Chama de Noé!